Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo e minha pova. Shiryu Mei aqui, como é que vocês estão? E hoje a gente vai de review das stacks do Decado, Death Note, beleza? Esse vídeo aqui é tipo como se fosse uma parte 2, né? Se você não viu esse vídeo, eu recomendo seriamente que você veja o como jogar desse mecha, beleza? Que nesse vídeo aqui eu só vou falar das stacks que eu vou recomendar para ele. Vou dar algumas dicas rápidas de piloto também, que eu também já falei no primeiro vídeo, mas só quero reforçar algumas coisas que acho super importante. E algumas diquinhas extras que eu não falei no outro vídeo, né? E jogando com ele, eu reparei nisso recentemente, beleza? Então fica aí até o final, lembrando, tem vídeos desse tipo de todos os mechas. Então se você quiser ver do Arthur, do Firefox, seja lá que mecha você tiver pensando, tem aqui no canal, beleza? Se não tem, mecha não existe. Aí futuramente vai ter. É isso, então vamos lá, cara. Essas aqui são as três builds que eu tô usando para ele recentemente. Eu tô aqui fazendo, jogando várias vezes, testando, testando. Esse mecha sofreu alguns nerfs, né, desde quando ele lançou. Então a build que eu tava usando para ele também mudou. E eu cheguei à conclusão que ele, na essência, não vai mudar mais do que ele já é, tá ligado? Então, mesmo que ele mude alguma coisa ou outra, eu acho que as builds dele, no geral, vão ser essa aqui, beleza? Então essa primeira build aqui, o Mod Plan 1, eu considero ela um pouco mais versátil, ela é muito interessante para jogar de perto, de longe, tá ligado? Aqui a gente vai maximizar o Life Drain dele, que é super importante, que esse mecha não tem muito shield. Isso aqui para ele, o mecha regen também speed, porque é um mecha meio frágil, então às vezes em algumas trocas a gente vai acabar morrendo. Mas o mais interessante aqui não é nem o Mecha Regen Speed, é o Long Range, DR, porque tem algumas situações, né, que na maioria das vezes a gente vai estar longe pra caralho até conseguir chegar ao gap close para atacar o inimigo, beleza? Quando a gente chega perto do cara, a gente vai conseguir explodir ele. Então, a longa distância, a mais de 150 metros de distância, a gente vai ter redução de dano, tá ligado? Então, para ele, isso é importante. E aqui as techs, né, para aumentar o dano dele de perto, né, porque é de perto que a gente vai querer explodir o cara de dano. E o Penetration Command, que vai dar bastante dano para ele, né, quando ele tiver com mais de 80% de vida máxima, o que vai ser relativamente fácil, né, porque a gente vai estar sempre ali se curando de alguma forma. E velocidade de tiro, porque, né, é um mecha que precisa de velocidade de tiro se a gente tiver querendo chegar perto do cara, tá ligado? A gente já tá de longe tentando pegar o gap close para bater. Então esse velocidade de tiro ajuda, né, até a gente conseguir pegar o gap close. É uma build muito boa em todos os modos de jogo, tá ligado? Em todos os modos de jogo é uma build boa. O único lugar que eu não recomendo muito usar essa build é no Team Deathmatch. Beleza? No Team Deathmatch eu não recomendo. Ela funciona em alguns mapas, mas no geral eu não recomendo. E pode-se fazer aqui alguns ajustes, tá ligado? Então, tipo assim, no lugar do Model Design, aqui a gente pode colocar o, se for jogar Battle Royale, tá ligado? A gente pode jogar o Impact Armor ou Defense. Se for jogar Team Deathmatch e quiser mudar aqui alguma coisa também, você pode colocar o Impact Armor também, tá ligado? Que ajuda bastante. Ou Efficient Transmission também é uma boa, tá ligado? Mas essa build aqui pra ele também já tá sensacional, não precisa mudar muita coisa. Então, se for mudar, muda pra uma dessas coisas aqui. Belezinha? E os módulos, cara, que a gente vai querer jogar usando essa build aqui de techs, a gente vai usar esses settings aqui, tá ligado? O Black Flag, o Phantom e o Raven. A gente vai usar essas builds aqui, porque no geral, cara, como a gente vai querer estar ali tentando pegar o gap close no inimigo e tudo mais, é importante a gente aumentar a duração do modo de execução dele, tá ligado? Para conseguir chegar ao gap close e tá ali batendo, se mantendo em luta e trocando dano. Então essa build aqui para ele é muito boa, combando aqui com essa build, beleza? Agora o modo plan 2, botei até um nome aqui, o assassino. Porque, cara, esse aqui vai ser full assassino mesmo. Vai ser para você que vai querer tá sempre procurando brecha, sabe? Rápido, trocas rápidas, vai, causa o dano que tem que causar, explode o inimigo e vai embora. Sabe qual é? Por isso que aqui eu botei o Augment Shield e mais módulos para aumentar o ataque dele.
é a curta distância. E nessa build aqui, a gente vai querer usar esses módulos aqui, né? Que é o Feng, o Extract e o Signal. Porque o Signal vai diminuir, né, o tempo de redução da execução. Então a gente vai poder usar ela mais vezes. Então a gente vai conseguir estar sempre entrando e saindo de luta. Beleza? Então a gente vai usar a execução, entrar numa luta, causar o dano que tem que causar e meter o pé. O Extract ajuda muito nisso também, né? Nessas trocas relativamente rápidas. A gente vai entrar numa luta, recuperar, né, um pouco do nosso shield e, consequentemente, ter essa troca mais saudável e depois voltar no farolzinho e recuperar ali a vida e tal, e depois estar voltando pra luta, beleza? E é por isso que aqui eu botei o Augment Shield, porque aqui a gente vai ter um pouquinho mais de shield, né, tá ligado? E vai ter shield DR, que a gente vai tomar dano reduzido enquanto a gente tiver o shield ali. Então, para fazer essas trocas rápidas, é muito interessante essa build. Todas elas duas estão funcionando muito bem, mas assim, a gente vai depender muito do matchup que a gente vai jogar contra, tá ligado? Tem alguns mechas que a gente vai querer jogar sim, outros não. No geral, essa build aqui no Iron Arena e no Team Deathmatch, eu tô usando e gostando muito dessa build aqui, tá ligado? Muito, muito, muito mesmo. Mas se for jogar Battle Royale, também funciona muito bem. Mas acho que vai depender de como você vai querer se portar na partida, tá ligado? Porque, de repente, do squad que você tá, se você estiver jogando squad, né? Se você estiver jogando solo, isso foda-se. Mas se você estiver jogando squad, é bom você saber se você vai ter aliados que vão te dar essa brecha pra você ficar entrando e saindo de luta, tá ligado? Ficar se teletransportando e voltando toda hora. Então é importante ter essa visão. Esses dois módulos aqui são muito interessantes. Esse terceiro aqui, ele você vai jogar com essa build aqui, tá ligado? Essa build aqui é a mesma do modo Plan 1, só que a diferença é que a gente vai botar o Signal no lugar do Raven. Basicamente é isso, porque aqui a gente vai conseguir aumentar na nosso tempo de recarga, vai ficar conseguindo saindo e voltando de luta e tudo mais e tal. E aqui, se você for, de novo, se você for mudar alguma coisa, eu recomendo que mude o Shield Recovery. Shield Recovery não, mudar o Self Healing Line. Muda o Self Healing Line, de repente, pro Impact Armor ou pro Defense, dependendo da forma que você vai querer jogar. Então, basicamente, essas são as três builds que eu tô gostando muito de jogar com ele. Então dá um print aí na tela e joga com elas e testa e pega essas dicas que eu falei, porque é um mecha que tá muito forte, mesmo com esses nerfs, ele ainda tá muito forte. E eu vi algumas pessoas falando, né, se ele ia cair na minha tier list por causa dos nerfs que ele tomou. E, cara, pelos testes aqui que eu fiz, não, ele vai continuar estando no S-, tá ligado? Por enquanto, até agora, ele vai continuar no S-, beleza? E a questão dos pilotos, cara, de habilidade de piloto que eu quero falar aqui com vocês, porque, assim, cara, a melhor habilidade pra ele, de longe, é a da Mila. Pra jogar com Death Knoll, o melhor é da Mila disparado, não tem como, porque é um mecha que tem pouca vida, é um mecha que tá sempre se expondo à luta, é um mecha que tem bastante roubo de vida, tá ligado? Principalmente com Core 1. Core 1 é o que a gente vai querer estar jogando com ele praticamente quase que todas as ocasiões, menos se a gente vai jogando com mechas com um shield, tipo, se a gente vai jogando contra um Jojo, aí eu recomendo jogar com Core 2, contra um Jojo, contra o Arthur, contra um Neutron, eu recomendo usar Core 2, mas no geral Core 1 pra ele, tipo, é muito melhor. Então a gente vai estar sempre ali conseguindo se curar e tal, ainda mais que essas builds que eu montei tem bastante roubo de vida. Então o mecha que vai causar muito dano e vai estar conseguindo sempre se curando bastante, tá ligado? Então, assim, a Mila, acho que eu nunca falei isso, eu acho que eu nunca falei isso antes, mas a habilidade da Mila pro Death Knoll é quase que must have. Pelo menos até o momento que eu tô gravando esse vídeo, é uma habilidade must have. Outras habilidades também que são interessantes pra ele, né, são boas, mas na minha opinião não são tão boas quanto a da Mila, é do Cirrus, tá ligado? A habilidade do Cirrus é boa também, sabe? Funciona muito bem ali, que você vai conseguir causar mais dano, né? Vai diminuir sua janela ali de ficar parado e causar mais dano. A habilidade da Jiu Chong também vai funcionar bem também, tá ligado? Não é uau, perfeito, mas funciona, tá ligado? Relativamente funciona bem. E aí você pergunta, poxa, Rio, comecei a jogar agora, só tem a habilidade da Mig e do Ron maximizado. Perfeito, a habilidade do Ron e da Mig também funcionam muito bem,
tá ligado? É isso, não são perfeitos nem nada, mas funciona. E por último, para fechar aqui com cereja do bolo, a habilidade da Mobius também funciona muito bem para esse mecha, porque é um mecha que às vezes a gente vai estar sempre em luta, de certa forma, tá ligado? Mesmo às vezes a gente flanqueando ali para chegar perto do inimigo, a gente vai estar de certa forma em luta, porque o inimigo pode ver a gente causar um dano, e isso aumenta ali nosso move speed, e vai procar ali, a gente vai conseguir ter um move speed maior, tá ligado? Então a da Mobius também é interessante, mas a da Mila eu ainda considero muito foda, tá ligado? E é isso, agora só indo no modo treinamento, rapidinho, só pra mostrar duas coisas pra vocês. E eu acho que são aqueles detalhes que eu falo que é no detalhe às vezes que a gente vence. Tem muita gente que me pergunta assim, ah, Shiryu, tech faz diferença, porra? Aumenta só 3%, porra? Faz diferença? Não aumenta porra nenhuma. Eu nem mexo em tech porque tech não faz diferença. Cara, tech faz diferença. É, tipo, aumentar 3%? Você fala assim, ah, porra, 3% não é nada. Mas é... Porra, é 3%. É 3% a mais, tá ligado? É um detalhe que faz muita diferença. Ainda mais dependendo da forma que você estiver jogando, como você estiver jogando. Às vezes pode ser aquele 3% ali que... Aquela vida-morte, tá ligado? Que às vezes te salva de uma situação, ou que você consegue matar o inimigo, tá ligado? Então vale a pena. Tipo, as techs realmente aumentam muito pouco, mas todo detalhe faz diferença. E é nesses detalhes que eu vim falar, que são basicamente o primeiro detalhe aqui dele, que eu já falei, eu acho que eu já falei no vídeo dele de como jogar. Mas é o seguinte, cara. Quando a gente mata algum piloto, mata piloto não, quando a gente mata mecha, o mecha é ejetado, tá ligado? O mecha é ejetado. Então, o piloto sai aqui e tal, a gente consegue acertar com arma primária, com Deathknull, sem problema nenhum, consegue acertar. No Team no Battle Royale é mais difícil, porque o cara vai muito alto, mas a gente consegue acertar com mais facilidade no Team Deathmatch. A mesma coisa quando a gente mata o piloto, né? O piloto não, o mecha se meio com... Meio com um piloto, a mesma coisa quando a gente mata o mecha e a gente consegue acertar o cara aqui, ó, com a arma secundária dele. Hoje, jogando mais cedo no Team Deathmatch, eu consegui acertar duas foiçadas no piloto no alto quando ele foi ejetado, tá ligado? O cara foi ejetado, não lembro o mecha que eu destruí. Aí eu, bum, acertei aqui a primeira, aí o cara foi movimentar, eu fui, acertei e matei o cara no alto com duas foiçadas, tá ligado? Então dá pra fazer isso. É difícil. No Battle Royale, eu diria que é quase impossível, tá ligado? No Battle Royale, porque vai ejetado muito alto, mas dá pra causar um dano ali, dependendo da direção que o cara tá caindo, você consegue acertar ele, tá ligado? Mas no Team Deathmatch, isso é muito mais fácil de fazer, beleza? A outra coisa aqui que eu quero falar com vocês é porque, tipo assim, quase todos os mechas que tem no jogo, a gente consegue dar tiro através da parede, tá ligado? Quase todos os mechas que tem no jogo, a gente consegue dar tiro através da parede. Só que o Deathknull tem um problema, eu acho que chega a ser muito mais grave do que todos os outros pilotos que tem no jogo. Pilotos não, falei que eu sirvi com piloto, com quase todos os mechas que tem no jogo. Porque é tipo assim, o Firestar, por exemplo, ele atira com o braço direito dele, tá ligado? O Skylar, que atira com o braço esquerdo e tudo mais. E por que que eu tô falando disso? Porque em algumas situações, em algumas paredes, a gente consegue acertar o tiro dele. Só que esse mecha aqui, ele não tem uma arma que lhe dá tiro, ele atira com a mão. E quando ele atira com a mão, além de ser com a mão direita, ele joga a mão pra frente do corpo. Então fica muito difícil... Pra frente não, ele bota pra frente, mas ainda fica um pouco aqui na direita, tá ligado? Ainda fica um pouco aqui na direita. Então, embora seja mais difícil fazer essa mecânica, né? De, tipo assim, dar tiro através da parede, que dá pra fazer isso com quase todos os mechas, é só a gente ir testando todas as paredes que tem no mapa, que eu tenho certeza que você vai achar alguma. Com ele, além de ser mais difícil fazer isso, pelo design do mecha, ele sempre dá o tiro dele um pouco mais pra direita. Tipo aqui assim, ó. Então, por que que eu tô falando isso? Porque, por exemplo, tá vendo aqui, ó. Se eu quiser dar um tiro pra cá, eu não consigo. Eu não consigo. Já aqui, mesmo com dificuldade, eu consigo dar uma flanqueadazinha aqui e acertar. Então, o que que eu tô querendo dizer com isso? A maioria dos... esse mecha meio que tem um ponto cego à esquerda dele,
tá ligado? Em determinadas situações. A esquerda desse Mac é um pouco prejudicada, porque a mão dele direita é que dá tiro. Então, às vezes, em algumas situações... Eu reparei isso agora, cara, antes de gravar esse vídeo. Eu tava jogando com ele, e aconteceu algumas situações que eu falei, caralho, que merda. E o ponto... A esquerda desse Mac é meio falho, tá ligado? Então a gente sempre vai querer meio que se manter à direita na maioria das situações. Sabe qual é? Vai flanquear pela direita, vai fazer as coisas pela direita, que a direita é o melhor lado desse Mac. Não estou falando que você não deve flanquear e fazer jogadas pelo lado esquerdo. Eu não tô falando isso, só para deixar claro. Mas eu estou dizendo que... O lado esquerdo desse Mac é prejudicado. Então, na maioria das vezes, se você quiser fazer alguma rotação, quiser fazer alguma coisa, quer trocar dano com algum inimigo, você muito provavelmente vai querer procurar brechas pra direita, em vez de brechas pra esquerda. Tá ligado? É isso que eu tô falando. Aqui, ó. Tá vendo? É essa a diferença. Então, tipo assim, em vez de você procurar brechas pra esquerda, você vai querer procurar brechas pra direita. É esse detalhe. Que pelo menos eu não vi ninguém falando, e talvez acho que ninguém percebeu, acho que só eu sou muito pirado em alguns detalhes. E eu me deparei com isso aqui no Team Deathmatch, quase agora jogando, tá ligado? Antes de gravar aqui, né? Eu percebi isso, que é um bagulho que eu também não tinha percebido. Em algumas situações isso é realmente complicado, porque se você for flanquear pela esquerda, pra chegar mais perto do inimigo, ou for pra trocar dano, alguma coisa assim, você ou vai acabar se expondo mais, ou você vai ter que se expor mais, tá ligado? Aí é aquilo, né? Você fala assim, é só um detalhe, isso não muda nada, mas cara, é sempre aqueles detalhezinhos assim que faz diferença pra caralho. Então é isso, gente, ó, beijos, se cuidem, curtam, se inscrevam no canal, espero que vocês tenham gostado, e o link, né, das minhas redes sociais e tudo mais tá aqui na descrição. Eu finalmente fiz um Discord, e é isso, vou ver se eu deixo o link aqui também na descrição. Agradeço ao Lori, brigadão, mano, você ajudou muito. Eu já agradeci você em particular, agradeci você lá no grupo, mas vou agradecer aqui também, que é isso. Beijos. Thank you.